E bola, galera, tô aqui, ó, Rio Roncador de uma forma que eu nunca vi, velho, jamais visto. Caralho, velho, a cachoeira tá bombando. Vamos atravessar aqui o rio. Pelo jeito vamos precisar de corda. A galera tentou atravessar ali, ó, e não deu. No, give up. We need to do the way by boat. Yes, the other group come back now. Wow, it's crazy. My God. Oh my God. Rapaz, eu nunca vi desse jeito, hein? Nunca tinha visto desse jeito, o rio desse jeito. Sou o guia. Bombando mesmo a Cachoeira do Roncador, galera. Essa vai pro canal da Dai do Grau, viu? Meu Deus. E tá chegando mais água, viu? Não tá seguro ficar aqui não, hein? Lá de cima. Então, tá subindo, vai subir mais. É porque choveu muito à noite, a água tá descendo agora. E aí, Arivan, não